Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço.
Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso.
Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso.
Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço.
Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso.
Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço.
Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço.
Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso.
Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço.
Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso.
Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço.
Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descalço.
Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico desgosto. Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo. Eu não defendo. Eu fico desgosto. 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 Eu fico des
Tem gente em tudo, tem gente que defende bandido, tem gente que defende assassino, tem gente que defende estuprador, tem gente que defende traficante. Eu não defendo, eu não defendo. Eu fico descanso.